gente, como vocês viram aí, né? Já tomei meu café, né? Hoje esse vídeo vai ser apenas da organização do meu gaveteiro, tá, gente? Para não se estender muito aí. Eu tô com uma série de organizações e vou estar compartilhando aí com vocês, né? Então, gente, eu tô assim, fracionando, né, as organizações aqui em casa para estar gravando para vocês, porque, gente, se eu fizer o dia inteiro de faxina e organização, não dá. Aí eu não consigo trabalhar, eu não consigo fazer comida, então não dá. Então tem que ser aos poucos mesmo, tá bom? Esse vídeo de hoje vai ser só organização do meu gaveteiro ali da cozinha que tá pedindo socorro, né, gente? Então assim, tô pegando assim por partes mesmo. Mas eu espero que vocês gostem aí do vídeo, tá? Eu espero que vocês compartilhem, né? Pra animar, pra incentivar de repente alguém também que tá muito atarefado, né? Ou você mesmo que tá em casa, que às vezes a gente vai prorrogando, né, prorrogando essa arrumação, essa organização, mas que pro dia a dia ela é muito eficiente, né, gente? Então, quando tudo tá organizado, as coisas fluem melhor, né? Então, eu quero te convidar desde já a ficar comigo, né, em mais um vídeo aqui no canal, tá bom, gente? Não esqueça de deixar o like, tá, gente? E de se inscrever no canal, você que ainda não é inscrito, tá bom? Fica grudadinho aqui comigo e vamos pro vídeo? Vem! Bom, gente, então eu quero organizar essa parte aqui dos armários, tá? Que aí eu quero focar mais nisso aqui, porque eu quero retirar com vocês aqui, tá organizando. Tá muito entulhado, né? E o foco agora hoje é esses gaveteiros. Então vamos comigo arrumar? Tirar tudo daqui primeiro, né? Vou estar utilizando sifre, gente, para estar limpando aqui a gaveta. Pessoal, peguei esse plástico aqui, ó, que é aquele plástico grosso que eu uso para forrar o armário aqui, Aqui, ó, coloquei aqui, ó, ele sobrou aqui, mas eu deixei sobrando, e aqui também, ó, não quis cortar na largura não, só cortei no comprimento, aí ficou assim, agora eu vou estar organizando. Aqui, ó, gente, eu tô até acabando só um pouquinho, esse saquinho, essa pedra, esse aqui eu tive que diminuir a gaveta, porque eu... A cuba eu aumentei, né? Isso aqui é uma barra, gente, aquela dima pra colar as facas, ó. Só que eu colocava lá atrás, agora eu não sei se eu coloco aqui, vou deixando aqui por enquanto. E o isqueirinho aqui. Pessoal, eu tenho esse cestinho aqui, que eu comprei na Tokstok um tempo atrás, e eu deixava ele lá no meu banheiro, no meu armário de banheiro. Só que eu peguei pra cá, porque como aqui vai muita coisa nessa gaveta, aí ela é mais funda, ó, e cabe certinho dois aqui na altura, ó. Fica separado, e aqui eu colocaria os panos de prato, porque essas coisas ali de bolo, essas coisas eu uso esporadicamente, né? Não é todo o tempo. E ó, aqui, ó, fechou certinho ela, ó. Tá vendo, ó? Aí eu vou tá arrumando aqui. Eu já passei um paninho nelas
Deixa eu só tirar aqui o adesivo dela. Entendeu? Ó, essas coisas aqui, ó, que é de cozinha. E eu uso pouco, ó. Isso aqui é prato. Isso aqui é que eu tenho que achar a peça daqui pra comprar. É... isso aqui que eu pego de vez em quando um pra repor aqui. Isso aqui, na verdade, tem que ficar até ali no, nos produtos de limpeza. Ó, essa, esse amassador. Aqui, pessoal, peguei mais dois, né, pra colocar aqui essa gaveta, que aí eu vou estar colocando aqui embaixo esses suportes aqui de panela, ó. Bom, gente, e assim ficou, ó, entendeu? Aí quando eu quiser, eu puxo a caixinha por inteiro, que ela sai, e tiro essas coisas. Isso aqui eu vou deixar até aqui, que eu sempre fico com coador de café, né? Isso aqui é um, como é que fala? Porta-papel, porta-guardanapo. Isso aqui é uma receitinha, e esses dois negocinhos de latinha de cerveja do meu marido. Mas assim, vai ficar assim. Aí quando eu quiser, é só tirar a caixa inteira, ó, que sai. E essa aqui em cima eu vou deixar só pra pano de prato. Quando falta guardar, né? Que não tem nenhum aqui, né? Aí olha aqui, ó. Fechou. Tá bem mais organizada, né? Pessoal, eu modifiquei aqui. O que que eu fiz? Coloquei o que eu menos uso nessa gaveta. Que são coisas que realmente eu não, quase não uso. Aqui é o que eu mais uso, que aí é mais fácil de eu puxar. Ó, aqui, ó. Tá vendo? Aí eu coloquei lá pra trás, né? E aqui eu deixei assim, ó, peneira, esse meu raspador, esse meu mix, esse copinho. Ainda sobrou espaço aqui pra eu colocar alguma outra coisa. E aqui por cima vai ficar o pano de prato. Aí aquele porta-guardanapo eu tirei daqui pra guardar lá pra dentro, pra não atrapalhar o fluxo aqui, né? De retirar, pra ser mais prático, né? Porque quando eu retiro a caixa, não cai nada pra eu ficar ajeitando, entendeu? Então, ficou assim aqui, né? Aí, só falta eu trazer meus panos de prato pra cá. Bom, gente, meu objetivo de hoje foi esse, arrumar esse gaveteiro, que realmente estava me dando muito trabalho. Limpei ele tudinho com Cif, ó, ficou clarinho, tá? Tem parte desses armários, gente, que não sai mais, ó, fica amarelo, ó, não sai. Então, aqui ficou só os utensílios maiores e facas, né? É, fatiador, né, as coisas maiores. Aqui meus prendedores de pacotinho, né, a tesoura e papel alumínio e o amolador de faca, que tá ali. Aqui eu deixei essas peças que eu uso muito. Isso aqui eu vou guardar até lá embaixo na caixa, gente. Espera um pouquinho, isso, pode ser guardado lá embaixo. Isso. Isso aqui não. Aqui também não. Aqui, ó, ficou assim, ó. Coloquei meus talheres dourados juntos, né? Reduzi o máximo de talher que eu consumo mesmo, que são esses que eu uso mais, né? Aqui também ficou as coisas que eu mais utilizo, são as facas menores, né? E esse espremedor de limão. As espátulas de queijo. Ficou tudo aqui. Mas ficou bem organizadinho, ó, gente. Ainda essa aqui ficaram os panos de pratos, né? Aqui atrás, esses paninhos pequenininhos e essa toalha, que é a única que eu tenho. E aqui, ó, gente, ficou as coisas que eu menos uso, né? E aqui vai ser para os meus panos de copa, né? Para secar a louça. Aí eu gosto desses entoalhados, né? Aí eu coloquei só um por enquanto, que eu tenho bem pouquinho deles. Eu acho que eu devo ter só uns 4 ou 5. Aí eu vou
Eu tô colocando aqui, ó. Então ficou bem mais prático, ó. Precisei, retirei, coloquei, né? Aproveitei bastante essa gaveta com mais e separei os itens realmente. Então, assim, eu gostei muito, me facilitou muito agora, tá, gente? Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? Eu espero que vocês tenham gostado realmente, tá? Mas para você não perder nenhum vídeo, gente, aqui no canal, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e marcar a opção todas, porque aí toda vez que eu colocar vídeo no canal, você será lembrado pelo YouTube, tá bom, gente? Bom, então vou me despedindo por aqui. Fique com Deus, um super beijo e até a próxima. Tchau!